Seja bem-vindo ao Clarividência Online! Mentaliza o Ser Amado e vamos juntos descobrir se essa pessoa, como essa pessoa está sem você, vai te procurar? Respira fundo, teremos duas opções de leitura. A primeira leitura está firmada com a energia de Santa Sara e a segunda leitura com a cigana do ouro. Se concentra. Quero ouvir as duas canalizações. Intencionar cada opção para um ser amado diferente. Fica à vontade, tá bom? Se houver necessidade de pausa no vídeo para que você faça a sua escolha com mais tranquilidade. Nós vamos iniciar com quem se conectou a Santa Sara. Vou deixar a cigana do ouro aqui ao lado que será a nossa segunda leitura. E ao final da segunda leitura, nós teremos uma forte oração de libertação. Aqueles que desejarem por participar, bastam intencionar o nome aqui abaixo nos comentários. Querem pedir por algum ente querido, até mesmo manter a descrição, colocando apenas as iniciais, fique à vontade. Agora, você que se conectou a Santa Sara, mentalize esse ser amado. Como essa pessoa está sem você? Vai te procurar? Autoriza o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Assim seja. Assim é e assim está decretado. Como ele ou ela está sem você. Tá vivendo, meu amigo. Tá vivendo, tá bom? Eu vejo que essa pessoa aqui tem... Não é que está buscando viver novo amor, mas está vivendo um momento sem ter que ter a necessidade de dar satisfação, de dar explicação. Está livre como um pássaro, entende? Mas sem buscar eu, eu vejo muito mais um olhar de descoberta sobre o momento que está vivendo. De poder chegar tranquilo, eu não tem que ligar, não tem que explicar, eu não tenho que, entende? E essa carga dessa liberdade de não ter que. Essa pessoa tá curtindo, tá? Mas eu não vejo aqui que essa é, tem uma ligação aqui entre vocês ainda, e eu vejo uma procura sim, tá? Então, se você quer saber essa pessoa como está sem você, se você está esperando que ele esteja mal, sofrendo, chorando, não tá. Mas, meu amigo e minha amiga, você quer que alguém sofra? Você quer que a pessoa que você ama sofra? Não, não está sofrendo. Agora, dizer que tá mal, não tá. Tá vivendo. E está curtindo esse momento, sabe? E vai querer, vai te procurar. Eu vejo aqui uma ligação ainda entre vocês, tá? Mas havendo retorno, algumas coisas vão ter que ser remanejadas, principalmente no que diz respeito ao querer ter muito controle sobre a vida do outro. Tem que ter o um equilíbrio, cada um tem a sua identidade. O amor é partilha, mas não posse. É partilhar o momento que se está ali junto. É ser responsável pelo compromisso que você tem com o outro, mas você não é mãe dessa pessoa. E a pessoa também não é seu pai. A ligação não é fraternal, é amorosa. Então tem aqui esse peso nessa tiragem, tá bom? Eu vejo honestidade, essa pessoa preza muito pelo seu caráter, pela sabe, você é uma pessoa, eu não vejo essa pessoa aqui, tá, é, de, de, como é que se diz, de farra, de festa, não é isso. Essa pessoa até zela. Pelo. Tá vivendo a vida, tá seguindo os caminhos, tá? Mas ela também, para que. Ai, não tem que ficar expondo, gerando intriga. Essa pessoa tem uma, uma inteligência sentimental muito grande, tá? Uma responsabilidade afetiva essa pessoa tem. Agora, instalou um aplicativo de paquera? Pode ter instalado, mas viu que é. Sabe preguiça, dá preguiça. Ao mesmo é, tem uma, uma dualidade aqui nesse sentido da eu estou muito bem e não ter que dar satisfação, mas ou preguiça também de conhecer alguém novo, ter que fazer toda uma relação, construir tudo, sabe? Então essa pessoa tá ali na corda bamba nesse sentido. Nesse caso, você compra uma bicicleta, até pode ter conversado com outras pessoas tá durante esse período, mas não houve uma profundidade. E se você chegar a perguntar para essa pessoa, essa pessoa vai te responder com sinceridade. Ah, instalei sim um aplicativo, conversei com algumas pessoas, mas nada. Hum. Hum, e nada é a mesma coisa. É capaz que um pum dá mais do que a situação aqui, entende? Então aqui eu vejo uma reconexão entre vocês. Porém, todavia, contu... vai te procurar? Vai. É agora? É hoje? Não. Mas vai haver uma reconexão entre vocês. E, de alguma forma, esse processo é importante para o amadurecimento de vocês. Tá? Agora, tem um caso específico aqui, que é para uma minoria de pessoas que está nessa tiragem. Eu não posso deixar de dar essa mensagem. Tá? Se não é o seu caso, desconsidera, porque é uma tiragem coletiva. É o seguinte: Se você se vocês se afastaram e você sabia que essa pessoa estava conhecendo ou conversando com alguém ou sentindo que estava em uma amizade com alguém novo, o seu sexto sentido já estava te avisando isso, e de alguma forma você né, sentiu aquela carga de ansiedade, de estresse, e a pessoa se ancorou nisso para realmente: olha, não dá mais, as coisas estão indo para um caminho que não é né, para ser. Perdeu aí a conexão entre vocês, a pessoa usou sim desse momento. Porque já estava ali, de uma certa forma, se sentindo desperto por alguém, né? Se é o seu caso, isso aqui que eu estou dizendo, essa pessoa, tá bom, realmente vai começar uma nova relação com essa pessoa que você sabia. Que já estava sentindo. É. pois é. A gente fica até assim, né? Mas é um caso específico que tem aqui. E é para um mínimo, aqui eu posso dizer que não são nem 10 pessoas que estão nessa tiragem aqui, que é esse caso em específico, tá? E aí nesse caso não vai te procurar e tá muito bem. Tá exatamente vivendo o que escolheu. E convido você a seguir a tua vida também. Tá bom? decreta que nos, agora para todo mundo decreta que nos comentários afirma joga para o universo porque a palavra tem poder e o mais importante quando a gente escreve a gente visualiza e a visualização gera uma emoção a emoção nos conduz à ação e a ação nos leva à realização então decreta O universo me devolve em dobro tudo o que produzo com verdade e amor. Joga para o universo para que você tenha a multiplicação dos bons sentimentos, da prosperidade, da abundância. O universo me devolve em dobro tudo o que produzo com verdade e amor. Eu devolvo ao universo... Todos os pensamentos que não cabem mais em minha realidade atual. É para frente que se anda. É vivendo o hoje, o agora. Esquece o passado. O passado não é mais o seu lugar de morada, mas sim o um lugar de sabedoria adquirida. E aquilo que foi aprendizado, você leva com você para não retroceder nos erros, para evoluir, para crescer. E agora, a gente devolve para o universo. Eu devolvo para o universo todos os pensamentos que não cabem mais em minha realidade atual. Decreta, joga para o universo. Universo, eu devolvo todos os pensamentos que não cabem mais em minha realidade atual. Agradeço a todos vocês que estiveram aqui conosco nesta primeira leitura. Nós vamos agora com quem se conectou. A cigana do ouro. Lembrando que ao final dessa segunda leitura teremos uma forte oração de libertação. Aqueles que desejarem por participar, bastam intencionar o nome aqui abaixo nos comentários. Querem pedir por algum ente querido ou até mesmo manter a descrição colocando apenas as iniciais? Fica à vontade, tá bom? Mas agora mentalize esse ser amado. Como essa pessoa está sem você, vai te procurar? Respira fundo, autoriza o plano espiritual para que se manifeste e assim possamos canalizar as mensagens que deverão ser entregues aos meus amigos e amigas que aqui estão conectados conosco. Gratidão pela oportunidade e pela proteção dos nossos anjos, guias e mentores espirituais. Assim seja, assim é e assim está decretado. Como essa pessoa está sem você? Hum. Temos uma situação totalmente diferente da primeira leitura, tá bom? Essa pessoa aqui, meu amigo e minha amiga. Não tá bem, não. Tá até bem fechado, eu diria assim. Tá bem fechado, não tá pra muita conversa, para muitos amigos, para muitos papos, tá? Poucas ideias. Essa pessoa tá poucas ideias, tá? Tá sentindo a sua falta, tá sentindo a tua ausência, vai te procurar sim porque quer solucionar. Nem que para isso tem que fazer uso de intermédio de algum amigo. A tá bloqueado, a tá excluído. Essa pessoa vai dar um jeito, porque ela não aguenta mais a tua ausência. Tá sofrendo, tá desgastado, tá estressado, tá estressada. Tá bom? É... Sabe quando a gente tá numa que nem banho assim toma? Não, não tô falando que a pessoa tá fedida, não. Mas sabe aquele dia assim que você olha assim: ai, não vou nem lavar o cabelo, ai, não. Vou ficar aqui assistindo Netflix comendo sorvete, entendeu? Sabe aquele dia que não tem ânimo. É, é esse, esse é o momento que essa pessoa tá vivendo agora, tá? Mas não quer, papo, não quer, não quer. Mas eu vejo uma um amigo chegando. Não, vamos levantar, vamos fazer aí acontecer. Para com isso, né? Vamos, eu vejo algum amigo aqui auxiliando essa pessoa ao mesmo tempo. E eu vejo aqui que essa pessoa vai te procurar, essa pessoa não te tira da cabeça. Não te tira da cabeça. Agora, eu vejo você aqui. A energia é muito forte de vocês. Não. É como se vocês tivessem a chave da decisão. Muitas aqui, meu amigo e minha amiga, não vão querer voltar com essa pessoa. Mesmo. Como só quer saber como tá sem você? Assim, né? Você quer saber agora como essa pessoa tá sem você. No momento, essa pessoa não tá no melhor momento. Tá sentindo falta, tá tentando se relocar, se realinhar com os objetivos, tá sentindo falta mas ao mesmo tempo eu vejo que você não quer que essa pessoa volte em um, um, em uma perspectiva de carência você quer o melhor dessa pessoa mas você também não quer ser o tapa buraco dessa pessoa e não que você não tenha sentimento por essa pessoa eu vejo que você tem sentimento mas você também não quer um cenário de ser a salvadora dessa pessoa, não. Eu quero alguém aqui com firmeza do meu lado, tá? Então, para muitas aqui, até o afastamento houve por uma falta de pulso dessa pessoa ou por ser muito vulnerável, suscetível a certas coisas que só a convivência demonstrou. Só ali o dia a dia, o lado a lado, que a gente enxerga certos detalhes, tá? E de alguma forma, se isso não melhora, não, se a pessoa não trabalha isso nela, pode ser o inverso também, tá? Não, não tem volta. Há um carinho, mas aí vai ir muito mais pro lado do cuidado e para cuidar sai a questão. Porque não é... Claro, se a gente tá numa relação, a gente cuida de quem tá com a gente. Mas não nessa questão de... Não com esse apego mais de... É como se fosse um cuidado mais fraternal. Porra, eu não quero ver você mal. Mas eu também não quero ser a salvadora. Eu não quero esse peso dessa responsabilidade de ser a chave da tua cura. Não, acho que é quem cura a gente é a gente mesmo. Essa pessoa quer, é como se você quisesse ver a alegria de viver no olhar dessa pessoa. Essa pessoa se reerguendo, batalhando, lutando, não sendo tão suscetível e vulnerável. Você quer alguém de pulso firme do seu lado e falta aí esse tempero nessa pessoa de alguma forma, tá? decreta que nos comentários afirma joga para o universo porque a palavra tem poder então decreta eu confio na minha intuição e me abro para os novos caminhos que me levam para o sucesso eu confio na minha intuição e me abro para novos caminhos que me levam para o sucesso eu confio na minha intuição e me abro para os novos caminhos que me levam para o sucesso tá bom eu vejo um novo ciclo de vida para você. Tá? Onde vem renovação e eu vejo novos caminhos onde vai renovar até mesmo o seu ciclo de amizade. Você está num momento de transformação muito grande, tá? Vamos agora a nossa oração de libertação. Aqueles que deixaram o nome aqui abaixo, vamos juntos nesse momento. Agradeço a todos vocês pelo amor, pelo carinho. Saibam que todos os dias a gente se encontra aqui no Clara Evidência Online com um conteúdo produzido com muito amor, carinho e respeito, visando atender a todos que aqui chegam em nosso canal. Gratidão, respeito, honra e dignidade sempre. Vamos à nossa oração de libertação. Vamos juntos nesse momento. Senhor maravilhoso, Grande é o teu poder. Venho à tua presença pedir proteção e vitória sobre os meus adversários. Sei que são pessoas que se levantam contra mim, buscando oportunidades para me derrubar. Creio, Senhor, que tens permitido que essas pessoas atravessem meu caminho para testar meu coração. Não permitas que eu tenha ou sinta ódio ou rancor, nem pratique atos de violência. Entrego essas pessoas em tuas mãos. Tira-as de perto de mim, que não tenham forças para me prejudicar nem afligir. Seus passos não me acompanharão e nem suas mãos me alcançarão. Suas palavras não me ferirão e nem suas atitudes me abalarão. Concede-me que triunfe sobre meus inimigos, para que eu possa exaltar o teu nome, tua justiça e o teu poder. Senhor Jesus, Pai criador do universo celestial. Senhor Deus, também eu vim pedir a ti que me ajudes. Não consigo superar o vazio que tenho na alma. Meus pensamentos, minhas palavras e até mesmo meus atos são contraditórios. Meus pensamentos oscilam entre melancolia e euforia. Sinto que minha vida não tem sentido. Às vezes, penso que minha vida foi um acidente. Sinto-me tão sozinho. Tenho dentro do meu coração uma tristeza tão profunda que não consigo explicar. Sinto medo, tenho dúvidas, não consigo fazer escolhas que me façam sair dessa situação. Não encontro propósito para minha existência e cada dia que passa me sinto impotente. Vejo as pessoas adoecerem, envelhecerem e morrerem. E diante da fragilidade da vida, sinto que é tão difícil lutar. Essa situação me assusta. Ouvi dizer que os que te buscam te encontram. Não quero ficar só e na escuridão que estou vivendo. Deus, preciso encontrar motivos para acreditar que vale a pena continuar vivendo. Dai-me forças, desperta em mim a esperança. Livra-me, salva-me, brilhe sobre mim teu amor e derrame sobre mim a tua paz. Quero aprender a crer, quero viver de verdade. Ouve-me, ó Deus, dai-me razões para levantar a cada manhã e descobrir o que a vida tem de melhor para me oferecer. Enxuga as minhas lágrimas, ensina-me a sorrir faz-me sonhar com as crianças e esperar o melhor que vem de ti. Obrigado, Senhor. Em nome de Jesus, assim será manifestado. Senhor, peço também que fortaleça pela promessa dessa palavra, pois quero pedir ter auxílio. Meu Deus, me encontro também com dívidas e estou aflito. Em busca de solução. Esses compromissos estão tirando o meu sono. Não tenho sossego. Senhor, preciso saudar essas dívidas para recuperar minha paz e minha dignidade. Tu és o dono de todo o ouro e de toda a prata, e para Ti não há o impossível. Abre, Senhor, uma porta e dai-me condição de pagar. Uma por uma, todas as contas que estão pendentes. Sei que não tens prazer em me ver confuso e envergonhado. Por isso, creio que suprirás minha necessidade. Creio também que repreenderás o mal que está em meu lar, impedindo que eu cresça financeiramente. Confiante em teu amor e em teu poder, Sei que minha oração será atendida. Eu decreto que destruir nesse instante todas as crenças limitantes que travavam o meu caminho e o meu progresso. Não alimento mais a negatividade, a amargura, a mágoa ou ressentimento. Eu limpo o meu emocional de todo sentimento nocivo e pesado. Em minha mente, apenas conservo a positividade e a crença no melhor. Todos os meus traumas se dissolvem, os meus bloqueios se desfazem e as dificuldades desaparecem do meu caminho. Eu me vejo como um ser de luz, belo, inteligente, capaz, amoroso, saudável e merecedor. Atraio para mim tudo o que preciso e que me auxilia na caminhada. Minha existência é próspera e abundante, pois abandonei todo o passado que me prendia e deixava a minha vida estagnada. Nesse instante me liberto dos traumas de meus antepassados, das crenças limitantes absorvidas dos meus pais, dos dogmas nocivos que assimilei de doutrinas e religiões. Dos distames e julgamentos sociais que tentavam me definir, das relações tóxicas que vivi e de todos os resquícios que ainda existam em mim, dos pensamentos de pobreza e dificuldade que conservei, de todas as situações mal resolvidas do meu passado, estou aberta para um novo ciclo em minha vida, e pronto para receber as bênçãos que o universo. Me envia e nos envia agora. Assim seja, assim é e assim está decretado. Desejo luz, sabedoria e caminho abertos a cada um de vocês que estiveram nessa forte e poderosa oração transformadora conosco. Orar é conversar com Deus. Neste momento, tenha certeza que Ele está lhe escutando. E vai agir e interceder por você. Tenha fé, tenha esperança, cabeça erguida e siga em frente. Você é digno das vitórias de Cristo, de Deus em sua vida. Por que realizar esse momento de oração ao final da nossa tiragem? A oração é a nossa forma. De conversar intimamente com Deus. A ciência e a tecnologia possibilitam a nós, os homens, um salto na qualidade de vida, no desenvolvimento dos nossos potenciais intelectuais. Porém, nós carregamos dentro de si um anseio pelo mistério, pelo sagrado, pelo intangível. Dentro de si, Existem perguntas sem respostas e um vazio que se preenche através do contato espiritual. A oração promove esse crescimento. Na oração, seus erros se revelam, seus olhos se abrem para as maravilhas divinas e sua compreensão se alarga. O homem ganha sabedoria e força espiritual porque compreendemos que a oração Produz em nós a preocupação tanto pelo próximo como por toda a humanidade, nos coloca na posição de interceder. A oração é um excelente instrumento para intermediarmos e rogarmos por alguém junto a Deus. É na oração que Deus nos escuta, é nosso momento de intimidade com o Criador do universo. O homem que descobre a oração torna-se possuidor de um meio eficaz para obter poder, a fim de realizar qualquer obra para que Deus o chamar. Seja na empresa, seja no lar, seja onde for, aonde você atue, a oração vai renovar a sua esperança, vai lhe tornar capaz de realizar vai te trazer honra, vai te trazer ânimo. É aquela força e sabedoria que a gente precisa para dar o passo necessário, o próximo passo. Através da oração, abençoamos as pessoas à nossa volta, pedindo a Deus todas as boas dádivas que ele tem para nos dar. A oração é um veículo mais apropriado para as confidências, os desabafos e os questionamentos que o homem deseja fazer a Deus. E Deus vai lhe responder. Tenha fé. Na oração, o homem encontra a forma de se expor perante o Criador. É quando tiramos as amarras, é quando nos mostramos de verdade a nossa intimidade. A Deus. Por toda a obra criada, por todas as bênçãos derramadas, por todos os milagres operados, por tanto amor demonstrados, Deus é digno da nossa inspiração, admiração e adoração. O homem sente o despertar desse sentimento e a vontade de fazer realizar. A vontade divina em nossas vidas. Até a próxima, aqui no nosso universo, do Clarividência Online. Tchau!